Aí, olha a mordomia dela, olha a mordomia dela. Só com o ventilador, né, Fale? Ah, tá com calor, né? Ela tá com calor, só quer ficar aqui dentro de casa com o ventilador ligado. Olha, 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 que confiada, né, Fale? Mas tu é muito bonita, né? Tu é bonitona, mostra lá pro pessoal como tu é bonita, ó. Olha que linda que ela é, ó. Mas gosta de ficar esse branquinho em cima da cabeça, que ela se machucou e ficou uma cicatriz, mas tá bom?